out of sleep. Think I've had enough. I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beat from my better self. It's like no one else even really scratches the surface. Cause nobody gets, nobody gets, nobody gets me. I'm looking for faith, looking for love in every direction. I'm looking for someone to show me the way when my map is torn up. Give me a light when my torch is blown out. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. O vídeo de hoje tem muita coisa legal, eu já mostrei aqui um pouquinho pra vocês, tá? Mas assista o vídeo todo. Uma novidade é que eu tonalizei meu cabelo. Quem aí assistiu o vídeo que eu tonalizei meu cabelo? Eu achei que ficou bem legal. Quem não assistiu, eu vou deixar passando aqui pra assistir, tá? Fora assistir. Eu tonalizei meu cabelo num tom um pouquinho mais escuro do que é o meu. É pra cobrir os cabelos brancos e eu tenho bastante cabelo amarelado, sabe, queimadinho? Então eu tonalizei, ó. Ainda assim mesmo, não cobriu 100%, ó, dá pra ver. Deixa eu mostrar aqui atrás. Meu cabelo ficou, eu achei que ficou melhor, ficou mais escuro. Aqui embaixo, ó, o alisamento já tá, já passou o tempo, né, ó. Já está o cabelo ficando ondulado, né? Já faz acho que 4, 5 meses que eu fiz, já tá na hora de eu fazer de volta, né? Outra novidade é que eu troquei de celular. Não sei se vocês estão notando, mas a imagem está melhor. Eu troquei de celular, também é um investimento pro canal, mas também era uma necessidade minha aqui, que o meu esposo, o celular dele já estava meio ruinzinho, né? Eu acabei dando o meu pra ele e comprei um novo pra mim, para que eu tivesse a imagem, o som melhor do que aquele celular que eu tinha, né? Então eu achei que tá bem melhor a imagem. Tá mais nítido, né? Eu consigo ver as cores melhor. Então também é um investimento pro canal. Eu tenho comprinhas para mostrar para vocês. São duas comprinhas. Uma é para mim, uma é para casa também. E eu vou mostrar para vocês. Então se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o joinha. E bora pro vídeo. Então eu vou começar a mostrar as comprinhas. São duas comprinhas. A primeira é um pijama pra mim. Eu comprei, ele é de soft, tá? Eu vou colocar o preço que eu paguei. Eu comprei na Shopee. Aqui eu moro, né, no Paraná. Já logo vai começar a ficar bem frio. Então eu gosto desses pijaminhas bem quentinhos pra mim dormir. Então eu achei que eu paguei bem baratinho nesse, eu não achei que eu paguei tão caro nele. Ó, tem o cabelo aqui, é meu mesmo cabelo. Não paguei caro, né? Tava em oferta e eu achei que compensou bastante. Ele é bem quentinho e bem bonitinho, né? Eu achei lindo esse pijama. E tem a calça dele também. Bem bonito e bem quentinho, ó. É gostoso, né, pra gente dormir. Então essa é a comprinha pra mim. Agora eu vou mostrar a comprinha pra casa. Eu comprei esse mop aqui da Noviça. Eu já tinha um mop há um bom tempo atrás, porém o meu quebrou o balde. Sabe esse pino aqui, que tem um pininho aqui? Eu quebrei ele, não foi o cabo, não foi nada. E eu gostava bastante do mop. Ele me ajudava bastante, principalmente em lugar mais pequeno, que é a minha lavanderia. Eu conseguia limpar com uma facilidade com o mop. E eu encontrei ele em oferta aqui no mercado da minha cidade. Tava por R$ 69,90. E eu aproveitei e comprei.
eu não usei ele pra mostrar pra vocês, né? Eu deixei pro dia que eu fosse gravar. Então, ó, eu já vou montar ele pra vocês e mostrar. Deixa eu pular pra lá. Aqui é o cabo. Tem o cabo. O que eu tinha não era da Novice, era uma outra marca, eu não lembro. Mas era uma marca assim que não tinha mais qualidade. Era uma marca mais inferior mesmo que eu tinha. Até por isso que eu acredito que acabou quebrando o balde. E aqui está o balde. É do mesmo tamanho que eu tinha. Ó, parte do cabo. E veio um refil, né? Depois eu acabo comprando outros. Isso aí é baratinho, tem até nos mercados aqui da minha cidade para vender. Então agora eu vou montar o mop e mostrar para vocês. Já montei o mop, também já coloquei água aqui, coloquei um pouquinho de detergente para mim passar o pano hoje na casa. Então já separei aqui o que eu vou usar para mim estar limpando a casa hoje, que é o mop e a vassoura, porque não tem como passar o mop sem passar a vassoura na casa. Por mais que a casa esteja bem limpinha assim, não tem como, porque ela não junta os cisquinhos, o cabelo acaba ficando no chão. Então sempre eu varo a casa quando eu vou passar o mop, tá? Eu sempre fazia isso quando eu tinha o meu outro mop, né, que depois acabou estragando. Eu já separei aqui o cheirinho que eu vou usar pra casa, que é o de lavanda, tá? Pra deixar minha casa bem cheirosa. Separei esse pato aqui pra mim tá colocando, né, no vaso, no meu banheiro, pra limpar ele. Eu sempre faço a manutenção do meu banheiro todos os dias. A escovinha que eu uso, né, pra limpar o sofá. E aqui tá o meu multiuso que eu mesma faço para estar tirando o pó. Então agora eu vou limpar e organizar a minha casa e vou mostrar tudinho para vocês. Don't get laid back 'cause you know.
remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Don't get laid back 'cause you know.
Terminei de limpar a minha casa, tá tudo limpinho, organizado. Aqui na cozinha foi o único lugar que eu passei pano duas vezes, né? Com o mop duas vezes, porque é um lugar que a gente acaba sujando mais, né? Mas o resto da casa eu varri com a vassoura e passei o mop uma vez só. Aqui na mesa tá limpinho, cheiroso, eu sempre ponho cheirinho na flor. O mop é bom que se eu não quiser tirar as cadeiras do lugar, eu consigo limpar tudo com o mop. E já com o rodo e pano eu não conseguia, então bem prático, né? Aqui as banquetas eu limpei. Não mostrei, né, pra não ficar tão repetido, né, mas eu limpei. Meu painel aqui tá meio bagunçadinho, porque nós instalamos essa TV Box aqui. E nós não escondemos ainda os fios. Então hoje ainda eu quero ver se nós fazemos isso, ó, tá até aqui. Porque nós temos que esconder, mas para esconder, nós temos que tirar o painel. Então dá um pouquinho de trabalho, mas nós já fazemos isso e deixamos tudo organizadinho de volta e bonitinho, né? O meu vasinho é tudo de volta. É rapidinho, só dá trabalho porque tem que tirar o painel. Aqui o sofá tá organizadinho, limpinho, tudo rosa. Vou mostrar pra cá também. Olha o piso como que ficou. Eu passei pano com detergente. Aqui esse quarto é rapidinho, né, pra mim limpar e organizar. Eu abri a janela e puxei a cortina, por isso que tá um pouquinho escuro, né? Aqui o banheiro eu não mostrei, porque bate muito sol. Agora não tá tanto, mas quando eu tava filmando, tava muito, então por isso que eu não mostrei. Mas eu coloquei o pato no vaso, tirei o lixo, tirei o pó, limpei a pia, o vaso, passei pano com o mop também, aqui na parte da frente só. Olha o sol que bate, até é ruim de ver, né? E aqui o nosso quarto também tá limpinho e organizado. Eu tirei o pó, passei o mop uma vez, varri o chão, né? Coloquei cheirinho na cama. Então tá tudo bonitinho e limpinho. Casa organizada hoje já. Já limpei a casa, tá tudo limpinho e organizado. Eu mostrei aí os produtinhos que eu usei. Com o mop eu consigo limpar bem os cantinhos, principalmente da cozinha, né? Que tem as laterais do fogão, geladeira, do freezer. Eu consigo limpar tudo bem com o mop, ele alcança todos os cantinhos. Então o vídeo de hoje é isso. Se você gostou, não esquece de deixar o joinha. Muito obrigada e até o próximo vídeo.